Pessoal, temos aqui, ó, caramujo da água doce. Esse caramujo aqui é da água doce, aqui perto da Lagoa dos Patos, no Rio Grande do Sul, encontra muito dessa espécie aqui de caramujo da água doce, né? Nos valão de arroz aqui, nas lagoas que beiram a Lagoa dos Patos, né? Aqui no Rio Grande do Sul encontra muito esse caramujo. Então, quando a gente vai pescar aí, a gente, com data rafiada, pega até uns ossos aqui, né? E se limpar bem limpinho, dá até pra comer, né? A parte de dentro dele tem a parte certa de comer. Então, esses aqui só estão mostrando que tem aqui muito no litoral, aqui perto da Lagoa dos Patos. É o caramujinho da água doce, olha aí, ó.